bisaborto, tenho 60 anos. Comecei minha militância no movimento estudantil na Unicamp. Nos inícios dos anos 70, fizemos uma bela greve em pleno período da ditadura militar. E depois, em São Paulo, ajudei a filiar os 500 mil necessários para fundar o PT. Hoje, ajudo a edição do jornal O Trabalho, lançado em 1978 pela Organização Socialista Internacionalista, que ajudou na fundação do PT e que durante a ditadura militar foi invadido quando estampou na primeira página a cara dos verdadeiros terroristas do país, todos os ditadores.